Point Corporation. Vamos entrar na festa, vamos entrar na festa da Ponte Corporation. Vamos entrar no evento, hein? Vamos entrar no evento, hein, galera? Aqui a Vanick e Gilvan aí na portaria vendendo todas. E vamos entrar, DJ Rodrigo, segurança aí. Vamos lá, galera! Vamos ver de qual que é a parada. Vamos entrando. Ponte Corporation, quer sair no vídeo. E aí, moleque? Calma aí, vamos lá, sim. E aí, Eduardo e a gatinha pro vídeo do site. Desculpa aí, galera. Vamos sair. E aí, galera? Rota 0. Rota 0800.